Nós o libertamos, mas parece que ele não consegue escapar. Muito da substância de colmeia subiu. Dá pra soltar da superfície agora. Conseguiram prender uma criatura enorme dessas. As lufas gostam de escavar. Então eu acho que a culpa não é toda dos elfos escuros. Mesmo que esteja preso na colmeia deles? As substâncias de colmeia não pertencem aos elfos escuros. Como a luz não pertence aos elfos luminosos. É só mais um recurso natural de Alfheim que os elfos usam desde a época dos ancestrais. Os elfos luminosos querem jogar a colmeia para longe. Já os elfos escuros usam ela aqui nas terras áridas. Mas se isso for verdade, não faremos mais mal do que bem ao destruir esta colmeia? Quer deixar a criatura escravizada? Não. Temos tudo ao nosso alcance para restaurar este reino. Vamos libertá-lo. Aqui! Dá pra cortar essa parte e libertar o Raskufa! Nunca imaginei que eu veria outro Raskufa voando. Não acredito que o menino perdeu essa. A tempestade se foi. A canção das areias voltou para Alfheim. Apesar de ser um pouco menor do que eu lembrava de ter visto quando criança. O Atreus vai gostar de saber que não está sofrendo. Está animado para contar para ele. Um dia, sim. Você deu a ele um presente ao permitir que escolhesse o próprio caminho. Eu sei que não foi fácil. Eu sei que você sempre se importava com ele. Sempre foi boa com o Atreus. Ele é o que temos de melhor. Olha... Que bom que deu pra bater um papo sério pelo menos uma vez.
Boa, bicho! Freya, voltando a seu irmão, o que ele fez para reconquistar Gerd? E como ele acabou sendo venerado em Alfheim? Bom, o Frey pensava grande. Ele resolveu fazer um gesto grandioso. Ele queria ser o primeiro a achar a fonte elusiva da luz da Bifrost. Espere, vamos olhar aqui. Uma parte da areia sumiu, mas outra tempestade ainda assola a área além daquela passagem. Significa que... Outro Hafgufa. Mekin. Lembro de quando eu e o Freyr viajamos para este reino quando crianças. Na época o deserto era saudável e cheio de vida. Não consigo deixar de pensar que esse tempo não voltará e que nossos esforços são em vão. É um receio justo. Libertar uma...
Hafgufas, cantores, não vai ser o bastante para curar essas terras. Mas acho que no fim das contas, vamos ajudar Alfheim. É bom começarmos a procurar o... caminho subterrâneo. Achem uma caverna! Estou vendo uma entrada! Freyr nunca viu como essas terras pioraram na ausência dele, não é? Ele ia gostar dos nossos esforços aqui. É. Ouvir a Canção das Areias de novo é um privilégio raro, mesmo sendo só um ato solo. Um dueto depois que esse Hafgufa estiver livre. Essa arquitetura não é dos Elfos Escuros. Um povoado antigo, abandonado. Erguido bem antes da criação do Poço de Luz. E mais substância de colmeia. Então a gente tá no caminho certo. Yes.
é sensível ao som. Estranho. Quando eu vim com você, achei que a ausência da luz de Alfheim fosse uma aberração. Não percebi que estava coberta pela substância de colmeia. É, e para os elfos escuros, a aberração é aquela coluna de luz no centro do templo. É só olhar como algumas superfícies daqui são antigas, muito mais antigas do que o Poço de Luz ou até do que o Hrafgufa preso. Quanta empatia nessa perspectiva, Mimir. Se ficar pendurada no traseiro de um deus grandalhão, você também vai buscar perspectivas novas. Mais colmeia, só que mais densa. Grossa demais pra isso. Talvez a pedra do anoitecer no chão ajude. Bom, está feito. Mais nefasto, esquerda! Mudando de flecha! Inimigo da esquerda! O desgraçado vai explodir, cara! Os territórios mudou de mão em Alfheim, ou é o que parece? Bigvir disse que essas ruínas têm um significado histórico para os Elfos Luminosos. Imagino que vieram para afastar os invasores. Bom, pelo menos tentaram. Acho que o cadáver abaixo discordaria.
Sigo! A colmeia densa está bloqueando o caminho. Deve ter como passar. Bem observado. Podemos continuar? Espero que esses Hafgufas procriem de novo. Era tão lindo de se ver antigamente. A música deles pelos céus de Alfheim. Eu imagino que foi a falta de luz fresca que fez esse par crescer tanto. Pra que ter bebês se eles não vão conseguir se alimentar? Tentando proteger o filho de um mundo cruel. Eu entendo bem.
Será que esses dois entendem a escolha que têm depois de soltos? De que escolha está falando? O ciclo de vida do Hafkuf. Para se reproduzirem, eles precisam passar a sua luz para os filhos. E sem luz, eles morrem. Todo mundo quer isso, eu acho. Que a nossa morte tenha um propósito. Que possamos continuar vivendo através dos filhos. Bom, se eu tivesse outra chance, sei que escolha eu faria. Ótimo. Falta pouco. De volta para a superfície, então. Deve ter sido usado em muitas das bênçãos do Freyr.
Parece que a gente abusou da nossa estadinha em Alfheim. De novo! Cuidado, atrás de você! Chega dessa tempestade. Se as minhas histórias não são reconfortantes, o bom é saber que você fez o melhor pela segurança do seu filho. Até essas criaturas sabem. Pais não têm outra escolha. Você não está sozinha. Não estou, não é? E agora eles também não estão. Que coisa linda. Obrigada, Kratos. Essa terra canta de novo. Foi um bom trabalho aqui. Pressa para ir ainda, né? Deve ter muitas outras aventuras nessas terras áridas renovadas.